E aí pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tática DS. Estamos hoje com mais um videozinho, trazendo o sexto episódio daqueles nossos showcases, demonstrando todas as magias do mod Convergência de Dark Souls 3. Estou aqui com a Marieta de vocês, fazendo uma build de inteligência e fé, misturado um pouquinho com força, porque estamos com um Geomancer, aquele que usa os poderes da terra ao seu favor, poderes mágicos da terra. E as geomancias são uma espécie de conjuração, tá? Como se fosse uma piromancia. Vocês podem ver que eu tô com uma chama piromântica diferenciada na mão esquerda. A melhor que eu achei foi Entombed Flame para essa classe. Essa armadura aqui depois eu mostro como é que pega. E focando nos anéis de aumento de dano físico, porque é uma espécie de Battle Mage também. Como foi aquele Battle Mage que usava o poder do vento, o Aeromancer. Tô com Battle Mage Band, Telekinetic Band e o Lagard Ring. Esse anel aqui a gente pega bem no começo do jogo, que ele aumenta o nosso poder quanto mais a gente tiver com o personagem pesado, ó. Então de 1449 o dano da minha arma vai para 1801, sendo que eu tô com uma armadura bem pesada, então isso compensa muito. Esse Lagard Ring é o contrário daquele Fling Ring, digamos assim. Então vamos lá conferir as magias de Geomancer, e no final eu venho com algumas dicas legais para você que quer realmente começar com essa classe. Digo, bora, é agora. A primeira geomancia da classe Geomancer se chama Arremesso de Pedra. É isso aí que a gente tá vendo. Taque uma pedra nos seus inimigos para causar um dano físico até que decente. Bombardeamento. Você invoca um monte de pedras que vem do alto e vão direto no inimigo apenas. Nos meus testes, infelizmente, não pegou mais de um de uma vez. É só naquele que você estiver mirando que vão as pedras. Míssil de terra é uma das minhas geomancias preferidas, porque ela consegue alcançar aonde tiver o mobzinho que você quiser atacar. E ela tem um dano bem elevado de verdade. Não dá pra ver muito bem o projétil, o míssil que vai, mas ela funciona muito bem. Sopro do dragão é uma espécie de magia absorvida do príncipe demônio, aquele que tem um poder tóxico. Ele vai pelo chão e vai intoxicando e causando dano em todo mundo que encostar nesse fogão aí. Esse fogo é brabo. Forma de pedra. Essa eu vou mostrar como é que estão os atributos do personagem antes de passar o buff, né? Ela dá 30% de aumento das absorções de dano e também deixa o personagem com equilíbrio aumentado. Névoa venenosa, acho que deve estar sugando mais dos inimigos, está sugando 30 por segundo, até que pode ajudar, dependendo da situação. Névoa tóxica é uma versão melhorada da névoa venenosa, esta vai gastar 50 de HP por segundo do seu inimigo. A onda ácida me pareceu bem diferente da onda ácida da versão original do Dark Souls 3. Na versão original, ela tem o poder de quebrar o equipamento de quem estiver dentro da névoa. Porém, aqui parece que ela está apenas tirando HP de quem estiver dentro da névoa. E não só se você estiver dentro, se você encostar e já sair, ela continua alguns segundos ali, drenando um pouquinho de vida. Vamos dar uma olhada na Carne de Ferro. Ela tem o poder de aumentar bastante as nossas resistências, nossas absorções físicas, porém estão baixando nossas resistências mágicas. Com o mod é assim, na versão original eu acho que não funciona bem assim não. Mas de qualquer maneira, vocês estão vendo aí que ele está com o equilíbrio também muito aumentado, só que ela acaba muito mais rápido do que Forma de Pedra. E aí dá para você fazer a junção das duas. Já foi para 89% a resistência física, agora chegou em 92% com as duas acumuladas. Passei Carne de Ferro e Forma de Pedra e olha só quanto de HP que eu tô perdendo a cada vez que eu sou atacado. É quase nada. Fica muito bom, fica muito apelão. Sem contar que diferentemente da versão original,
a minha roladinha continua igual quando estiver no efeito da carne de ferro. Então ela tá bem mais útil. Conformidade é uma piromancia que já estava presente na versão original do Dark Souls 3. Ela continua tendo a mesma função, fazer de aliado alguns inimigos específicos, como por exemplo, esses cavaleiros de olhos vermelhos que tem ali antes dos príncipes gêmeos no castelo de Lothric. Se você soltar nele, ele vai virar seu aliado por um tempinho e vai te ajudar na sua jornada. A piromancia calor, geomancia no caso, ela tem a mesma função da versão original. Você solta ali uma aurinha bem quente e confortável para ir restaurando seu HP conforme o tempo, se você estiver ali no campo de ação, bem pertinho desta chama interior. Arremesso de lama. Não tem muito o que falar sobre ela, você tá com uma lama que tira o HP do seu adversário. Arremesso de pedra grande, olha o tamanho desse pedregulho, tá doido? Um pouquinho melhor do que a primeira versão, né? Que já dá uma diferenciada positiva na nossa jogatina. Chegamos agora nas três super geomancias, as três últimas, começando com a Seismic Crack. Basicamente é um terremoto que você direciona logo à sua frente, que vai atingir quem tiver em cima naquele campo de ação. Com certeza essa é a minha preferida, chuva de pedra. Quem nunca quis soltar uma magia desse estilo assim, ó, ficar perdido no meio das pedras, não sabe nem onde é que tá, e quando vê os inimigos já morreram todos. Maravilhosa essa magia. Apesar da chuva de pedra ser minha preferida, a melhor se chama Orogeny. Com certeza concorre entre as mais apelonas do mod Convergence, porque ela mata tudo que tiver na sua frente e ainda causa tóxico em quem pegar. Então o negócio é brabo demais, ó. Pronto, já matei todos os diáconos apenas com um ataque. É absurdo. Vou até mostrar testando em outra parte do jogo para vocês terem uma confirmação melhor. Voltei. Como prometido, vou mostrar para vocês onde é que tá o mestre de geomancias. Primeiro, para liberar o diálogo com ele, tem que libertar o nosso Cornix do Grande Pântano. Depois de liberar o diálogo, vou poder conversar com esse NPC. Qual que é o nome dele? Vamos ver. Abre o diálogo aí. Master Geomancer Morax. Tem opções de compra. Dá para comprar essas Etched Titanite Charges, que servem para o Battle Mage. Também tem armadura de Geomancer, além dele ensinar todas as geomancias. Vai aumentando este catálogo dele conforme a gente vai entregando os tomos para o mesmo. E ele também aumenta a força das nossas chamas piromânticas. Certinho? Então vamos ver qual que é o NPC do Pacto de Geomancer. Bom, primeiramente eu tenho que mostrar onde é que pega o emblema do Pacto. Aqui em Undead Settlement, Assentamento de Mortos-Vivos, o emblema vai estar do lado desta carruagem, pegando fogo, tá bom? Qual que é o emblema? O emblema é o Mound Makers, o Criadores de Montes. Eu vou lá no próprio NPC do Criadores de Montes para poder fazer as ofertas. Beleza, com o Mound Makers equipado, com o emblema equipado, todo inimigo que eu matar vai ter uma chance de dropar o Vertebra Chacon. E é a moeda de troca para comprar os itens que tem aqui no altar de sacrifício. Tem as super geomancias, armas que combinam com a classe, e a armadura que eu estou usando é esta aqui,
Dreadnought, certo? Então beleza, pessoal, tá tudo explicado aí, espero que vocês tenham gostado de verdade desse vídeo. Se gostou, não esquece de apoiar o canal, hein? Deixe sempre o joinha, deixe sempre o favorito, se inscreve no canal se não tá inscrito e deixe aí nos comentários qual é a próxima classe que você gostaria de ver aqui fazendo um showcase. Beleza? Forte abraço a todos, até a próxima. Falou e tchau!